Ela empurra, né? Ai, que engraçada. Para. Para. Ai, que engraçada. Deixa esse sapato aí, só nem. 2 empregos, pilhas de roupas para passar e 4 filhos para cuidar. A rotina da brasileira chegou ao limite. Chocolate, açúcar e ansiedade. Você sabia que estresse engorda? Até o desejo sexual pode ser afetado. A acupuntura pelo SUS ajuda na recuperação de milhares de brasileiros. As profissões estressantes. Será que a sua é uma delas? Teste para você fazer durante o programa. Como medir o seu nível de estresse? Porque assim se machuca menos, né, de voz. Vamos agora ao esporte. As oitavas de final da Libertadores tiveram 2 jogos ontem à noite. Toma, gato. Toma, gato. Se perdeu o Emelec e no duelo brasileiro, o Atlético Mineiro levou a melhor sobre o São Paulo. 57 mil torcedores foram pediram no tricolor marcar primeiro com o Jadson. O zagueiro russo foi expulso ainda no primeiro tempo. Deixa meu sapato aí.